Oração poderosíssima São Bento, São Jorge e São Miguel para que todo mal retorne ao inimigo. Eu sou Renato, e hoje, gostaria que você me acompanhasse em uma poderosa oração, para que Deus devolva todo o mal ao seu pior inimigo. Está cansado de tantas maldades e maldições? Não aguenta mais essas facadas nas suas costas? Quer sumir com essa pessoa que só deseja seu mal? Então venha rezar comigo, para que por meio dessa intercessão, Deus acabe de uma vez por todas com as maldades dessa pessoa que só quer te ver na ruína. Não se esqueça de deixar seu like, se inscrever no canal e ativar o sininho, e assim fazer parte da nossa família em Jesus Cristo. Escreva seus pedidos e desejos aqui embaixo. Juntos, podemos formar uma poderosa corrente de oração, para que nossas preces tenham mais efeitos positivos e rápidos em nossas vidas, e nas vidas daqueles que estão precisando. Vamos começar. Em nome do Pai, do Filho e do Espírito Santo. Amém. Glorioso São Bento, São Jorge e São Miguel, santos guerreiros, protetores dos que enfrentam perseguições ocultas e visíveis, defensores daqueles que buscam justiça vinda dos céus. Eu, como homem que caminha neste mundo carregando as batalhas do espírito e da matéria, dirijo minhas palavras e meu clamor ao alto, buscando socorro contra tudo aquilo que se levanta contra mim por inveja, falsidade, maldade ou perversidade. São Bento, mestre da vigilância e guardião contra ciladas espirituais e terrenas, cujas orações atravessaram séculos como escudo contra aquilo que busca ruir a paz dos que tentam viver sob os princípios da verdade, peço que interceda para que nenhuma artimanha, nenhuma palavra proferida em segredo, nenhuma ação planejada nas trevas tenha efeito sobre mim. Que toda tentativa de atingir minha estabilidade, minha mente, meus bens, minhas relações e meu destino seja interrompida antes que chegue até onde estou. Que onde tentam plantar discórdia e confusão, reine apenas a proteção que vem do alto. São Jorge, valente entre os valentes, exemplo de quem não se deixou vencer pelos ataques das sombras, que enfrentou o dragão e venceu com coragem e fé, venho buscar tua ajuda diante de um inimigo que insiste em atacar minha vida de forma injusta, persistente e ardilosa. Este inimigo, que com olhos cobiçosos me observa, que com pensamentos baixos tenta atrair desordem sobre meus passos, que espalha palavras venenosas, que deseja o mal sem razão, não pode mais continuar a agir livremente contra mim. Que tua espada, guiada pela justiça do céu, seja colocada entre mim e todo o mal que vem desta criatura. Que a armadura espiritual me cubra completamente para que eu ande seguro em todos os lugares por onde passo, livre de ciladas, mentiras, intrigas e qualquer armadilha. São Miguel Arcanjo, príncipe da milícia celestial, defensor direto dos filhos de Deus diante do inimigo antigo e seus aliados terrenos, olho para ti com confiança e temor, sabendo que nenhum mal resiste quando a tua presença se manifesta. São Miguel, que expulsou o acusador dos céus e continua a ser guardião dos justos, rogo que se coloque entre mim e tudo aquilo que tem sido tramado por meu pior inimigo. Não sei de todos os caminhos usados por essa pessoa para tentar me atingir, mas peço que sejam fechados todos os acessos que ela tenta usar para trazer atraso, confusão, prejuízo e desordem à minha vida. Que todas as correntes que ela tenta colocar ao meu redor sejam quebradas, e que os olhos dela sejam impedidos de me vigiar. Que sua língua perca o veneno, que seus pensamentos não consigam alcançar minha direção, que sua presença não se aproxime de mim, nem nos lugares por onde transito. Peço, ó santos de Deus, que estejam em meu redor, protegendo minha casa, meu trabalho, meus caminhos, meu nome, meu sustento e todas as decisões que eu tomo. Que eu consiga dormir com serenidade, viver com dignidade, caminhar com equilíbrio e agir com sabedoria, sem que os ataques desse inimigo contaminem minhas relações, prejudiquem meus passos ou tragam desânimo ao meu espírito. Que aquilo que ele tenta levantar contra mim se volte contra ele próprio, e que, sem ferir ninguém, a verdade prevaleça de modo que o mal perca toda influência e se retire por completo. Muitas vezes o inimigo não ataca com armas visíveis. Às vezes lança palavras que corrompem reputações, espalha mentiras que desviam amizades, semeia desconfiança,
tenta usar o olhar como instrumento para afetar aquilo que estou construindo. Ele me persegue com pensamentos doentios, age em silêncio, sorri por fora e maquina ruínas por dentro. Ele deseja que eu caia, que eu desista, que eu viva cercado de confusão, que eu não encontre saída, que eu me perca na dúvida e na insegurança. Mas estou aqui pedindo que nada disso tenha poder. Que tudo aquilo que ele já tentou ou ainda tenta realizar contra mim, se perca no vazio, seja interceptado pelo poder divino que age por meio da intercessão de vocês, santos corajosos e incorruptíveis. Peço também que o mal que está com ele não encontre mais como me alcançar. Que qualquer desejo torpe, qualquer pensamento impuro, qualquer intenção oculta, qualquer ação direta ou indireta, seja interceptada antes de chegar até mim. Que nenhuma palavra de maldição tenha espaço no meu ambiente. Que nada seja contaminado. Que nada se desestabilize por conta dessas ações. Que nenhuma mentira prospere. Que nenhuma investida sorrateira encontre brecha em minha vida. Que mesmo sem saber onde ele está ou o que faz, eu seja preservado de toda atuação nefasta que vem dele. Que mesmo quando não o vejo, eu esteja guardado por vós. São Bento, cobre-me com tua cruz abençoada e neutraliza todos os males que meu inimigo tenta provocar. São Jorge, coloca teus pés sobre as intenções malignas desse que me quer prejudicar e arranca-lhe todo o poder de destruição. São Miguel, sela minha vida com tua espada celestial e corta todos os vínculos que ele tenta manter comigo com o intuito de me prejudicar. Que haja uma barreira espiritual que ele não consiga atravessar. Que não consiga me tocar, nem de perto, nem de longe. Que não me veja com clareza, que não consiga saber o que estou fazendo, que não tenha acesso a nenhuma parte da minha vida. Tudo aquilo que ele deseja destruir, seja fortalecido pelo poder que vem de Deus. Tudo que ele tenta confundir, seja iluminado pela presença do Altíssimo. Tudo aquilo que ele tenta usar contra mim, perca o sentido e o efeito. Que nenhuma aliança que ele faz contra mim prospere. Que ninguém se deixe enganar por ele. Que os olhos de todos se abram para a sua maldade. Que sua influência sobre os outros seja cortada. Que suas palavras não tenham eco. Que seu olhar não carregue veneno que me atinja. Que seus pensamentos não tenham onde pousar em minha vida. Que ele tropece nos próprios passos e desista de continuar me perseguindo. Que meu nome seja limpo de toda calúnia. Que meus passos estejam cobertos por bênçãos. Que meu corpo, minha mente e minha alma estejam guardados. Que meu dia comece em paz e termine sem perturbações. Que minha vida não seja mais alvo de obsessão ou desejo de destruição. Que toda ação espiritual ou material feita contra mim seja anulada neste instante, e que, a partir de hoje, eu viva livre, em segurança, protegido pelo céu. São Bento, São Jorge e São Miguel, que cada um de vocês vigie uma parte da minha vida. Um cuide dos caminhos que percorro, o outro daquilo que me é mais íntimo, e o terceiro daquilo que desconheço e não sei como combater. Que estejam atentos dia e noite. Que hajam silenciosamente quando for preciso. Que me avisem de perigos. Que façam com que tudo que vem contra mim seja interceptado ainda no início. Que nada ganhe espaço. Que nada encontre morada. Que minha alma permaneça em paz mesmo quando as lutas surgirem, pois saberei que estou amparado. São Bento, São Jorge e São Miguel, santos escolhidos por Deus para guerrear contra os inimigos do bem, protetores dos que enfrentam batalhas que não se enxergam com os olhos, mas que tocam a carne, os caminhos, a mente e o destino. Em nome de tudo aquilo que é verdadeiro, em nome do Deus que tudo vê, vem em oração como o homem que caminha em meio a dias pesados, com a alma ferida pelas marcas invisíveis que a maldade de um inimigo deixou. Este inimigo, que se tornou o mais cruel entre todos os que cruzaram meu caminho, lançou palavras, pensamentos, desejos e atos que visam destruir aquilo que é meu, sem razão, sem justiça, apenas por prazer de causar dor. A cada tentativa dele de me prejudicar, a cada olhar voltado com intenção oculta, a cada pensamento sombrio lançado em minha direção, peço que os céus ajam de forma justa e direta.
Que nenhuma palavra lançada contra mim encontre terreno para agir. Que nenhum intento vindo da mente dele consiga alcançar meu nome, minha casa, meus projetos, minha paz. Que tudo que ele tenta usar, mesmo que escondido, mesmo que através de meios desconhecidos por mim, se volte contra ele como ensinamento. Que esse retorno não venha com rancor, mas como prova divina de que o caminho da injustiça é sempre passageiro. Que ele aprenda que o mal que se deseja ao outro, quando é injusto, retorna com a mesma intensidade. São Miguel, guardião dos filhos de Deus, aquele que combateu o espírito caído e o expulsou das alturas celestiais, peço que vá à frente deste combate e corte com tua espada toda a corrente espiritual que esse inimigo possa ter tentado usar para me aprisionar em situações repetitivas, estagnações, perdas, doenças e pensamentos atormentados. Que as correntes se quebrem sem ruído, sem barulho, sem alarde, e que ele sinta que algo se quebrou, que algo não funcionou mais como antes, que algo se perdeu para ele. Que sua maldade cesse ao ver que nada mais o atende, porque o céu não permite mais. São Jorge, guerreiro da justiça, que enfrentou e venceu o dragão, protetor dos injustiçados e dos perseguidos, peço que se coloque entre mim e esse inimigo como barreira divina. Que cada passo que ele tentar dar contra mim o leve mais longe de onde estou. Que cada intenção dele se torne fraca e sem direção. Que ele perceba que há olhos espirituais observando cada pensamento seu, e que a justiça maior não se cala diante de quem tenta destruir a vida de outro por inveja ou malícia. Que o mal que ele tentou canalizar encontre seu ponto de origem e retorne para ele não como punição, mas como consequência inevitável. E que ele, ao ser atingido por aquilo que tentou lançar, reconheça que apenas quem caminha na retidão encontra estabilidade, paz e permanência. São Bento, homem de sabedoria, que dedicou sua vida a repelir o mal em todas as suas manifestações, te peço que me ajude a fechar todas as portas que talvez este inimigo tenha tentado usar contra mim. Que nenhuma brecha, nenhuma distração, nenhuma fragilidade seja aproveitada por ele. Que a cruz, sinal da vitória eterna sobre o mal, esteja entre mim e cada um dos planos desse inimigo. Que nada que saia dele tenha caminho livre. Que não consiga saber nada sobre mim, nem por palavras, nem por redes, nem por olhares, nem por pensamentos. Que tudo que ele tente direcionar, consciente ou não, seja desviado para longe, e que aquilo que vier carregado de maldade seja refletido de volta. Não se trata de vingança. Não se trata de rancor. Mas sim de justiça espiritual. A justiça que ensina. A justiça que bloqueia o injusto e protege o inocente. A justiça que educa pelo exemplo, que mostra ao mal que cada ato errado volta, e que aquele que insiste no erro colhe as consequências. Que ele aprenda, ao sentir o que tentou causar, que o caminho correto não é o do ataque, da destruição ou da inveja, mas o do amor, do respeito e da serenidade. Que ao enfrentar aquilo que lançou contra mim, ele se confronte com sua própria essência, e veja o abismo que abriu sob os próprios pés. Que tudo aquilo que ele falou contra mim não encontre quem o ouça com crédito. Que todas as palavras torcidas que ele espalhou percam efeito, e que a verdade floresça sem que precise ser gritada. Que todas as alianças feitas para me prejudicar se desfaçam por si. Que todas as portas que ele tentou trancar para mim se abram naturalmente. Que todos os obstáculos que ele projetou se tornem caminho para que eu avance ainda mais. Que nada do que ele esperou como resultado venha a se realizar, e que toda tentativa dele se transforme em aprendizado. São Miguel, peço que cerque minha casa, minha saúde, meu dinheiro, meu trabalho, meus relacionamentos, e cada detalhe da minha vida com tua vigilância. Que nenhum ataque noturno ou pensamento lançado em silêncio me atinja enquanto durmo. Que nenhuma armadilha escondida me surpreenda enquanto ando. Que nenhuma ilusão criada por esse inimigo seja suficiente para me afastar da verdade. Que tudo que ele tenta construir para me fazer cair, desmorone antes mesmo de ganhar forma. São Jorge, peço que me guie em momentos onde as palavras desse inimigo possam tentar me confundir. Que eu saiba quem ele realmente é, mesmo quando ele tenta disfarçar.
Que nenhuma máscara me engane. Que nenhuma aparência esconda sua intenção. Que eu tenha discernimento para perceber os sinais de perigo, para entender os recados que o céu envia, para me afastar no momento certo, para falar com firmeza quando necessário, para me silenciar quando o silêncio me proteger. São Bento, peço que me ajude a manter meu pensamento limpo, livre das toxinas que esse inimigo tenta lançar sobre mim. Que nenhuma confusão tome conta de minha mente. Que nenhuma obsessão me prenda. Que nenhum sentimento estranho se instale. Que nenhuma sensação de medo ou ansiedade permaneça. Que o ar que eu respiro esteja livre da presença espiritual desse inimigo. Que meu sono seja leve. Que meu olhar esteja claro. Que minha voz tenha firmeza. Que minha presença esteja livre desse peso que ele tenta jogar sobre mim. Que cada dia meu seja marcado pela liberdade. Que cada passo meu seja feito com clareza. Que cada palavra minha carregue verdade. Que minha vida, apesar das investidas que recebo, continue sendo preservada pelo Altíssimo, guiada pelos céus, protegida pelos justos. Que esse inimigo, ao ver que não conseguiu me atingir, entenda que há algo maior agindo. Que ele desista de continuar tentando e busque a transformação. Que ele veja, finalmente, que não se deve desejar o mal a quem segue em paz. Que ele pare. Que ele recue. Que ele mude. E que eu siga adiante, sem carregar a sombra dele, sem temer sua próxima ação, sem viver à espera de mais um ataque. Que eu viva com tranquilidade, ciente de que não estou só. Que a cada dia, enquanto caminho, os 13 estejam comigo, São Miguel à frente, São Jorge ao lado, São Bento na retaguarda. Que nenhum mal tenha vez. Que nenhuma injustiça tenha espaço. Que minha vida siga em direção ao que é bom, justo e verdadeiro. Neste momento de dor profunda, onde as feridas mais cortantes não são as visíveis, mas aquelas que ficam na alma, me coloco em oração diante da presença celestial, chamando por intercessão diante de Deus. Carrego dentro de mim as marcas de traições cruéis, planejadas com frieza e lançadas por alguém que um dia esteve próximo, alguém que se beneficiou da minha confiança, alguém que, sem qualquer sinal de arrependimento, entregou meu nome à destruição. Esse inimigo, que não recuou diante da maldade, lançou veneno sobre minha reputação, armou ciladas contra meu caminho, e, sem qualquer justificativa verdadeira, agiu por trás com falsidade, mentiras e malícia. Os dias passam e ainda é difícil entender como tamanha crueldade pôde nascer em um coração humano. As lembranças são duras, as consequências foram graves, e as perdas ainda ecoam no cotidiano. Houve noites em que o sono se ausentou. Houve dias em que a dor foi tamanha que até mesmo as palavras se calaram. Não foi um ataque qualquer, mas uma sequência de traições que miraram diretamente tudo o que havia sido construído com dedicação e verdade. Nada disso passou despercebido diante do olhar de Deus, e é por isso que recorro à intercessão dos santos guerreiros para que o céu faça justiça, para que eu consiga seguir sem carregar o peso dessa maldade que ainda pulsa. São Miguel, defensor dos filhos da luz, conhecedor das batalhas mais intensas entre o bem e o mal, peço que interceda para que nenhum resquício dessa traição continue a agir sobre mim. Que todas as palavras proferidas contra mim sejam silenciadas pelo céu. Que as portas que esse inimigo tentou trancar sejam abertas com sabedoria divina. Que nenhuma armadilha colocada em meu caminho prospere. Que cada pensamento lançado com intenção de me destruir perca todo o seu efeito. Que ele, autor de tantas injustiças, veja que não é possível agir contra alguém em silêncio e escapar do julgamento justo. Que o mal que ele fez o faça refletir, e que essa reflexão o leve a reconhecer o caminho errado que escolheu. Não para que eu me sinta vingado, mas para que esse ciclo seja encerrado com justiça e verdade. São Jorge, guerreiro que não recuou diante da ameaça do dragão, símbolo de coragem e justiça, peço que me ajude a manter minha dignidade diante das calúnias que foram espalhadas por esse inimigo. Que as mentiras que saíram da boca dele sejam desfeitas, não pela minha palavra, mas pela luz que sempre prevalece sobre as sombras.
Que todos que um dia acreditaram nas mentiras que ele espalhou enxerguem quem realmente agiu com verdade. Que aqueles que se afastaram por causa dessa traição sejam tocados pela clareza. Que eu não precise me defender, pois os frutos da verdade são evidentes com o tempo. E que ele, o traidor, sinta o peso da injustiça que causou, que entenda o abismo que cavou ao praticar o mal contra quem nada lhe fez. São Bento, mestre da proteção espiritual, peço que guarde minha mente de pensamentos destrutivos. Que essa dor não se transforme em amargura. Que esse sofrimento não me afaste da fé. Que esse passado não seja âncora para o que ainda desejo realizar. Que as feridas cicatrizem não com esquecimento, mas com paz. Que as lembranças deixem de causar dor e se tornem apenas sinais de superação. Que cada traição sofrida seja agora o ponto de partida para algo maior, algo mais sólido, mais protegido, mais justo. Que o inimigo não encontre mais espaço na minha história. Que cada passo que ele tenta dar contra mim se perca antes mesmo de sair do pensamento. Que a distância entre nós seja permanente. Que ele não consiga mais observar, interferir ou manipular nada que me diga respeito. Há dores que só Deus compreende, há traições que deixam cicatrizes difíceis de carregar. Mas com vossa intercessão, sei que posso seguir com coragem, sem permitir que essa dor me defina. Que cada plano interrompido por causa dessas traições encontre um novo caminho para acontecer. Que cada laço que foi cortado encontre restauração na hora certa. Que cada palavra que foi usada contra mim perca o peso e seja substituída por testemunhos de justiça. Que o tempo não sirva para aumentar a revolta, mas sim para apagar os rastros desse mal, colocando sobre eles passos novos, mais leves e certos. São Miguel, que nenhuma força invisível enviada por esse inimigo tenha poder de tocar minha casa, minha mente, meus relacionamentos. Que nenhum ritual, nenhuma palavra escrita ou falada, nenhuma intenção projetada à distância tenha poder. Que tudo que foi enviado volte para onde saiu, e que essa volta traga consciência. Que esse inimigo perceba, através da própria experiência, que trair é ferida que se volta contra quem a provoca. Que suas armas se quebrem no ar, que sua voz perca direção, que sua raiva se desfaça em silêncio. Que sua influência desapareça, que seu nome perca força, que sua presença não afete mais nada que esteja no meu caminho. São Jorge, peço por lucidez. Que eu saiba distinguir os verdadeiros dos disfarçados. Que eu nunca mais abra portas para quem vem com intenção oculta. Que meu coração esteja firme, mas também vigilante. Que eu saiba agir com justiça, mas sem ingenuidade. Que essa experiência, por mais amarga que tenha sido, me sirva para estar mais preparado para tudo aquilo que ainda está por vir. Que meu nome, minha paz e meu trabalho não fiquem mais à mercê de gente má. Que esse inimigo não encontre mais brechas. Que ele não seja mais lembrado com dor, mas apenas como alguém que tentou destruir e não conseguiu. São Bento, protege tudo que é meu com tua presença abençoada. Que a cruz sagrada esteja sobre mim, me guardando contra todo tipo de ataque. Que todas as janelas espirituais sejam seladas contra qualquer tipo de tentativa desse inimigo de me alcançar novamente. Que cada palavra de traição seja anulada. Que a verdade caminhe à frente de mim, limpando os caminhos. Que nenhuma malícia seja capaz de penetrar minha vida. Que nenhuma cilada seja bem-sucedida. Que tudo aquilo que esse inimigo representa se desfaça aos olhos de todos, e que sua influência negativa desapareça. A dor que esse inimigo causou ainda vive em mim, mas não me vencerá. Essa ferida não será eterna. Sei que com a presença de Deus, com a vigilância dos céus e com a intercessão dos santos fiéis, tudo será transformado. Não porque desejo ver o outro sofrer, mas porque não aceito mais viver sob o peso do que foi feito contra mim. Quero seguir com leveza. Quero reconstruir com segurança. Quero ver meus dias livres dessa sombra que tanto tentou me atrasar. Que o inimigo viva o que é necessário para entender o quanto errou. Que olhe para trás e veja a destruição que causou. Que se arrependa e mude, mesmo que nunca volte a se aproximar.
Que seu caminho seja corrigido por Deus, para que não continue ferindo outros como feriu a mim. E que eu siga, sem carregar mágoa, mas com discernimento. Sem buscar vingança, mas com firmeza. Sem me esquecer do que aconteceu, mas também sem permitir que isso me prenda. Que minha vida seja limpa dessa dor. Que minhas noites sejam tranquilas. Que meus dias sejam produtivos. Que meus pensamentos estejam livres de lembranças amargas. Que eu seja conduzido com segurança até os novos capítulos que me aguardam. Capítulos escritos sem traição, sem mentiras, sem dor, com proteção do alto. São Bento, São Jorge e São Miguel, que a justiça de Deus se manifeste. Que minha vida seja tocada pela paz. Que o passado perca sua voz. Que o mal não se renove. Que a verdade me levante. E que o inimigo, por fim, entenda que ninguém escapa da verdade, e que cada traição praticada é um peso que um dia será sentido por quem traiu. Neste instante em que o silêncio pesa mais do que o ruído do mundo, quando a alma se vê sitiada por ataques que vêm de onde menos se espera, venho clamar por proteção, por justiça e por equilíbrio. Que minhas palavras sejam levadas diante de Deus, pois o que me rodeia tem origem maligna, articulada por aquele que, mesmo conhecendo os caminhos do bem, escolheu deliberadamente lançar contra mim energias nocivas, pensamentos destrutivos e obras que desejam derrubar minha paz, minha estabilidade e tudo aquilo que faz parte da minha vida. A cada passo, sinto a presença de algo que não pertence à luz. A cada noite, pressinto o peso de algo que não foi enviado por Deus. Há sinais em tudo, no ambiente, nas atitudes de quem se aproxima, nos atrasos, nas perdas, nas reações inexplicáveis, nas brigas sem motivo, nos pensamentos que não se justificam. Sei que nada disso surge do acaso. Existe uma mente por trás, alguém que, tomado pelo desejo de prejudicar, recorreu àquilo que se alimenta do sofrimento alheio. E é por isso que clamo agora, que São Miguel, o grande combatente celeste, esteja em meu redor, interceptando cada obra direcionada contra mim. Que sua espada se erga em minha defesa. Que nada do que foi preparado por esse inimigo continue avançando. Que todas as energias que foram despertadas contra mim tenham seu curso interrompido imediatamente. Que não consigam tocar o solo onde piso, nem o ar que respiro, nem as portas por onde passo. Que tudo aquilo que foi enviado seja desviado de mim por completo, e que tome o rumo de volta ao ponto de onde saiu. Não por vingança, mas como resposta natural da justiça divina, que não dorme, que observa tudo, que não permite que a maldade caminhe sem retorno. Que São Jorge, o guerreiro que derrotou o dragão, esteja entre mim e esse inimigo. Que seu escudo espiritual se posicione como um muro impenetrável. Que os olhos desse inimigo percam a direção. Que sua intenção se confunda. Que suas palavras se esvaziem. Que sua boca, que pronunciou maldições, conheça o gosto do que falou. Que seus pensamentos, alimentados por inveja, egoísmo e cobiça, fiquem aprisionados em si mesmos. Que ele experimente o próprio veneno não por castigo, mas para que reconheça o erro cometido ao se afastar dos caminhos corretos e buscar se valer do que destrói. Que toda injustiça que ele provocou encontre espelho diante dele, para que enxergue, sem dúvida, o mal que provocou. Que São Bento, conhecedor das armadilhas invisíveis e mestre da proteção contra o que se levanta nas sombras, esteja diante das palavras, rituais, ações e olhares que esse inimigo usa. Que todo instrumento usado para me atacar se quebre. Que tudo que foi direcionado com intenção de provocar dor, desequilíbrio, doença ou ruína, não tenha espaço nem oportunidade de agir. Que cada detalhe da minha vida esteja resguardado. Que minha casa seja cercada por uma barreira impenetrável. Que nenhum sinal de ruína ou atraso continue a crescer onde estou. Que meus bens, meu sustento, meu descanso e meu nome estejam guardados. Que o mal, ao tentar me tocar, encontre a muralha do céu e seja obrigado a recuar. Que tudo aquilo que esse inimigo planejou contra mim retorne para ele com a intensidade que ele mesmo escolheu.
Que o caminho que abriu com maldade seja o mesmo por onde caminhará. Que a escuridão que tentou usar contra mim seja a mesma que o segue, para que não saiba mais para onde vai, para que perca o controle das próprias tramas, para que seja surpreendido pela mesma energia que desejou lançar. Que o desequilíbrio que tentou provocar em mim atinja a si mesmo. Que a instabilidade que tentou trazer à minha vida agora passe a persegui-lo. Que o desamparo que desejou para mim seja sentido por ele, para que compreenda que não se planta o mal sem colher os seus frutos. Que os céus, guiados pela justiça de Deus, não permitam mais que esse inimigo caminhe livremente contra mim. Que qualquer outro que ele tente aliciar contra mim se afaste antes de aceitar. Que suas alianças se quebrem. Que seus parceiros o abandonem. Que seu nome inspire desconfiança. Que sua presença cause inquietação onde for. Que ninguém mais se deixe enganar por suas palavras ou aparências. Que seu poder de manipular se apague. Que suas palavras percam efeito. Que tudo aquilo que um dia conseguiu alcançar, através da mentira e da injustiça, se vá com o tempo. Que minha vida, tocada por tantas interferências que vieram por conta desse inimigo, comece a se recuperar. Que as barreiras impostas por ele caiam. Que os atrasos se desfaçam. Que a escuridão se dissipe. Que o que foi paralisado volte a andar. Que o que foi roubado volte a fluir. Que cada obstáculo caia sem que eu precise me mover contra ele. Que o céu se encarregue de fazer justiça. Que as feridas comecem a secar. Que as angústias se calem. Que o cansaço se vá. Que a paz tome o lugar de toda perturbação. Não é desejo de vingança que me move, mas o entendimento de que não se pode continuar sendo alvo de quem age nas sombras com maldade fria e persistente. Por isso, peço que toda essa energia que foi colocada contra mim encontre seu caminho de volta. Não por minha palavra, mas porque o mal só encontra sossego quando entende que o bem não se deixa vencer. Que a justiça divina o alcance, para que veja que não se constrói nada tentando destruir o outro. Que o sofrimento causado a mim seja sentido por ele em medida suficiente para levá-lo ao arrependimento. Que tudo que ele quis fazer ruir em mim, desabe onde ele mais confia. Que aquilo que ele mais valoriza comece a escapar das mãos, para que entenda que não se manipula o destino alheio impunemente. Que meu nome, tantas vezes manchado por esse inimigo com mentiras e acusações ocultas, volte a brilhar com a verdade. Que tudo que ele tentou apagar em mim, se fortaleça. Que cada projeto que ele tentou parar, avance. Que cada pessoa que se afastou por influência dele, volte com discernimento. Que cada perda seja revertida. Que cada energia ruim seja purificada. Que o céu faça da minha história uma resposta ao que ele tentou construir. Que ele assista à reconstrução de tudo o que tentou destruir. Que São Miguel caminhe adiante de mim, eliminando qualquer vestígio do mal que foi enviado. Que São Jorge esteja ao meu lado, me protegendo dos ataques diretos e das emboscadas silenciosas. Que São Bento esteja atrás de mim, guardando tudo aquilo que não vejo, afastando todo tipo de influência oculta. Que cada um desses santos de Deus seja presença constante, que me cerquem por todos os lados, que tornem meus dias livres da interferência do inimigo. E que ele, o autor de tanto mal, se veja diante da única verdade que não pode negar: ninguém sai vitorioso ao lançar destruição contra outro ser humano sem motivo. Que sinta as dores que causou, não como castigo, mas como caminho necessário para o entendimento. Que pare de insistir nesse caminho torto. Que desista de alimentar o mal. Que aprenda, mesmo que tardiamente, que se vive melhor quando não se tem a intenção de derrubar o outro. Que compreenda, mesmo entre ruínas, que o único caminho que conduz à estabilidade é o caminho da paz. Que eu siga em frente com a certeza de que tudo aquilo que ele tentou fazer contra mim já perdeu força. Que os olhos que ele usava para me vigiar não enxerguem mais. Que seus ouvidos não captem nada sobre mim. Que suas palavras não encontrem eco. Que seus rituais se tornem nulos. Que sua raiva se transforme em silêncio. Que sua inveja se consuma sozinha. Que sua presença não afete mais ninguém ao meu redor. E que,
diante do próprio reflexo, finalmente entenda que não se deve tentar destruir quem nada fez além de seguir em paz. Em nome de Jesus Cristo, nosso Salvador e Redentor, que assim seja, hoje e sempre. Amém.